Tudo bem, Rondônia? Tudo bem, Porto Velho? Está no ar o programa do Fogaça, o programa onde você tem espaço e você tem voz. Grave o seu vídeo, mande para cá e a gente vai veicular na televisão. Cite o nome do seu bairro, o nome da sua rua, o telefone precisa estar na horizontal, ou seja, deitado. E aqui vai veicular seu programa. Confira mais uma matéria feita para nossa equipe nas ruas de Porto Velho. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Esse recurso que foi utilizado para aquisição vem completar todas as ações que têm sido desenvolvidas aqui pela nossa Defensoria. Hoje a Defensoria, com um plano de carros e salários novo, que a gente conseguiu fazer mesmo em pandemia, né, os repasses sendo feitos dentro da regularidade, né, todos em dia. Faltou alguma coisa, doutor? Tudo em dia. Tudo em dia, né, e com certeza nós estaremos atuando cada vez mais forte juntos. Uma particularidade que existe aqui no estado de Rondônia é que os órgãos realmente trabalham em conjunto. Tribunal de Contas, Ministério Público, Tribunal de Justiça, Defensoria Pública, as polícias, né, todas em conjunto, Polícia Militar, Polícia Civil, a Polícia Rodoviária Federal, Polícia Federal, Polícia Técnica, Corpo de Bombeiros, Polícia Penal, todos juntos com um único objetivo: atender bem a nossa sociedade. Hoje eu estou o governador. O jogo político é muito complexo, é muito difícil, né? Mas a gente tem que entender que tudo tem a mão de Deus em todas as ações. E o que a gente tem que sempre lembrar é de quem nós somos, quem nós fomos e o que a gente quer para a nossa sociedade. Hoje, todos nós estamos em algum cargo de poder. Daqui a pouco, podemos não estar. Daqui a pouco, a nossa vida também é limitada. Nossa vida vai embora. Então, todas as nossas ações têm que ser feitas sempre com honra, com dignidade, com moral, com temor a Deus. E, acima de tudo, em respeito àqueles que acreditaram em nós, que são os nossos familiares. Então, vamos seguir firmes, em frente, clamando para que a nossa sociedade cada vez mais fique melhor, mais justa, mais honesta, mais honrada. Enquanto a gente não consegue, né, fazer o ideal, ter a sociedade ideal, aí está a importância de todas as instituições. Aqui a Defensoria Pública, Ministério Público, a nossa Justiça, enfim, das nossas polícias. Mas o importante é trabalharmos nisso, juntos e firmes. Parabenizo aqui ao presidente Bolsonaro pelas ações que tem desenvolvido. Esteve conosco agora, recente, semana passada, e eu vi ali a vontade que ele tem de fazer o melhor para a nossa sociedade. Parabenizo mais uma vez a todos os presentes. Muito obrigado. Que Deus abençoe, ministro. A palavra é da senhora. Muito obrigado pela presença aqui no estado de Rondônia. De certo, a imprensa está aqui e fica perguntando: essa ministra é louca? Sai lá do estado dela, traz o ministério inteiro. Eu estou com uma equipe enorme do Ministério Público para entregar um carro, um carrinho. Não é um carrinho, é a pauta. Não é o veículo, é o simbolismo dessa entrega. Nós estamos aqui, deputado Crisóstomo, que é o deputado parceiro do nosso ministério, mandando um recado. A gente não vai suportar mais tanta violação de direitos humanos no Brasil. Mas ao entregarmos esse carro, é a gente dizer: as instituições estão juntas no enfrentamento à violação de direitos humanos. Esse ato aqui para nós, ele é muito importante.
E é num ato desse, eu quero que vocês sintam a grandiosidade disso, está num ato desse. Governador do Estado, senador do Estado, deputado federal, representante dos deputados estaduais, está aqui o Ministério Público, está aqui vereadora do interior, estão aqui os defensores, está aqui a minha gloriosa Polícia Rodoviária Federal. Talvez quem está passando ali fala, o que está acontecendo ali dentro? O Tarcísio, quando vem, gente, ele inaugura obras milionárias, bilionárias. Mas quem faz a festa sou eu. Todo tempo, o que está acontecendo ali? Está todo mundo reunido aqui. Que obra está sendo entregue? Quantos bilhões? Quanto custou o carro, secretária? 195. Quanto? 195. 195 mil. Aí com os outros complementos, tudo que vem lá dentro, porque nosso carro tem um elevador para a pessoa que tem que é, com deficiência, subir com dignidade naquele elevador e ser atendido dentro da mão. Vamos lá conhecer o carro depois. Eu não estou entregando uma obra de bilhões de reais. Nós não estamos aqui inaugurando uma grande obra. Mas eu estou aqui fazendo a maior obra do governo Bolsonaro, que é salvar vidas. E vocês não têm ideia como esse carro pode salvar vidas. Vocês não têm ideia o que é o trabalho de uma defensoria pública lá na ponta. E essa viatura poder chegar nos lugares em que as pessoas ainda não têm acesso à justiça. E a porta de entrada, gente, a justiça hoje, a gente tem que reconhecer, tem sido a defensoria pública. Então, estar aqui é mandar um recado para as pessoas lá da região ribeirinha. Nós estamos com vocês, vocês não estão sozinhos. Isso é muito forte para nós, defensor. Marcos, obrigado por essa iniciativa que você fez. Tu não tem ideia da confusão que tu fez na minha vida. Tá? Porque agora é que é tudo que é lugar, que é evento para entregar, e está todo mundo pedindo mais fã. Tu não tem ideia da confusão que tu fez, que o TCU teve que se meter no meu ministério para a gente criar o programa. Porque quando foi criado em 2018, para captar as eleições de 2019, não tinha um regramento. Tivemos que parar, fazer um regramento, porque está todo mundo. Eu estou muito feliz, os parlamentares estão vendo. Esse ato aqui, todo o Senado e Câmara vai ver e todo mundo vai querer investir nisso. Então, assim, obrigada pelo trabalho que você fez ali, obrigada por ter me esperado vir, que demorou um pouquinho para mim vir, uma série de problemas, mais da minha parte, por conta da minha agenda, mas, assim, isso aqui é um ato muito importante para todos nós. Quando o cerimonial falou do subregistro de certidões de nascimento, vocês sabem que isso acontece na região norte. Por exemplo, eu estou ali, gente, na Ilha do Marajó. Vocês sabiam que nascem 1.500 crianças por ano na Ilha do Marajó sem certidão de nascimento? Essa mão vai ser uma bênção. Posso falar isso. E que Deus abençoe os defensores que vão usá-las. Que Deus abençoe o trabalho de vocês lá na ponta. Eu estou muito feliz de estar com vocês aqui, de estar com o governador, que é meu amigo, meu parceiro no Ministério em muitas ações, o deputado, o Marcos. Eu tenho amigos queridos nesse estado. E a gente tem tanto ainda para fazer. Senador Marcos, obrigado pela sua sensibilidade. Nem precisou atendê-los em telefone. Por sua sensibilidade em entender a importância dessa van aqui. Muito, muito obrigada. Eu encerro, gente. Tem pessoas que às vezes olham para o meu ministério e acham que é um ministério só da criança, do azul e rosa, da ministra ideológica. Não. Quando o presidente Bolsonaro fala que o nosso ministério é tão difícil, eu sou um ministério que cuida de todas as unidades socioeducativas do Brasil. Eu tenho um motim todo final de semana, eu tenho rebelião. O ministro da Justiça cuida dos presídios de adultos. De menores são comigo, as unidades de acautelamento são comigo. Eu tenho que construir, me sobrou do governo passado um déficit de 52 unidades, eu vou ter que construir 52 unidades. No Brasil não tem dinheiro, tem mais de 5 mil meninos que precisam ser acolhidos e eu não tenho onde colocar. Eu tenho meninos com 5 homicídios na rua. Eu preciso colocá-los em um lugar para ele recuperar a vida dele e para também trazer para a sociedade um certo paz, um certo conforto. A sociedade tem medo dele, mas ele pode ter uma oportunidade de se ressocializar. Como construir? E aí agora eu quero informar para vocês, para ir para o encerramento. Semana passada nós entregamos para o Brasil. Queria que a imprensa acompanhasse isso.
o novo modelo socioeducativo. Já estou sendo criticada, mas foi um modelo construído durante um ano e meio com os maiores especialistas do Brasil, do mundo. A ONU, inclusive, me ajudou a escrever. O menino agora, governador, na nossa unidade socioeducativa, no novo modelo, vai ficar ocupado 12 horas por dia, entre trabalho e estudo. Ah, vocês vão... Não, eu trabalho. Quem trabalha menos de 12 horas por dia hoje? Todos nós trabalhamos mais de 12 horas. Se a gente for contar o nosso trabalho, o tempo que a gente estuda, o tempo que a gente se capacita, os meninos vão ficar muito ocupados dentro da unidade. Não vai haver tortura, vai haver estudo e trabalho. Outra coisa que a gente trouxe para as unidades socioeducativas que estavam sendo criticadas. A iniciativa privada vai poder construir as unidades do Estado. Nós conseguimos entrar no programa, o programa público-privado. A iniciativa privada poderá construir e dirigir nos Estados a unidade socioeducativa. Evento que nós estamos botando na pauta. A empresa está todinha aqui, vocês vão falar hoje. Garantia de direitos. É essa a pauta hoje que tem que falar. Não fale da ministra maluquinha, não. Fale da garantia de direitos. Que Deus abençoe vocês. Que Deus te abençoe, deputado Crisóstomo, o senhor e a bancada federal, deputado, o senhor e a bancada estadual. Marcos, você e os seus outros dois colegas lá, que Deus abençoe vocês. O Ministério Público, governador, que Deus te dê sabedoria. Que Deus abençoe a Luana, seus secretários. Muito obrigado por estarem aqui. Antes de vocês irem embora, quero que todos vocês vão lá conhecer a van, bem de pertinho a nossa van. Obrigada por estarem no evento que parecia tão pequeno, mas é para o nosso ministério, um dia histórico hoje. Muito, muito obrigado. Que Deus abençoe. Marcos, obrigado por essa vinda. Que Deus te abençoe. Muito obrigada. Muitas pessoas vão poder andar em locais ribeirinhos, vai levar a assistência que a nossa população precisa. Então eu fico muito grato, né, muito feliz, muito honrado. A nossa defensoria, que já trabalha muito bem, né, que tem se desdobrado, né, sob o comando do Dr. Hans, né, e os demais defensores e toda a equipe, e agora com mais esse equipamento tão importante para atender a nossa população. Desses heróis anônimos que fazem um trabalho do Estado extraordinário e contem com o nosso Ministério sempre para apoiar todas as instituições que fazem a garantia de direitos lá na ponte. Que Deus te abençoe. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Hoje, 10 de fevereiro de 2022, estou aqui no gabinete assinando e reforçando mais uma vez o pedido de providência para a CEMOB, para que faça a recuperação da Avenida Goianésia em frente ao residencial Cristóvão da Calama e também faça uma operação tapa-buraco dentro do Cristal da Calama. Também estou fazendo vários pedidos de providência para bairros, bairro Aponiã, bairro Flamboyant, bairro Socialista, bairro Ayrton Senna, Parque Amazônia, Mariana e tantos outros bairros do município de Porto Velho. Estou fazendo um especial aqui também para ali a CEMOB entre urgente no bairro Planalto, Planalto 1, 2 e 3, que a situação ali está piorando a cada dia que passa. Os moradores estão ligando para o nosso gabinete, estão cobrando providências urgentes. Então, pessoal, acione o nosso gabinete. E lembrando, e até agradecer aí ao Executivo Municipal, porque os nossos pedidos de providência, grande parte deles estão sendo atendidos pela Prefeitura de Porto Velho. Então aproveite essa oportunidade, nos acione, mande a sua mensagem através do telefone WhatsApp 69 99231 9050, é a linha direta para você falar
com o gabinete do vereador Fogaça. Você manda o seu nome completo, o nome da sua rua, o bairro, faz um relato do que está acontecendo no seu bairro e também você faz aí um vídeo ou foto. Você nos ajuda e facilita o nosso trabalho. Juntos, vereador Fogaça e você, a gente vai trabalhar para melhorar a qualidade de vida do nosso município de Porto Velho e da nossa população. Valeu, pessoal. Um abraço a todos e continue nos acompanhando através das redes sociais. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, hoje a gente veio aqui no Parque da Cidade. Fica aqui localizado na Avenida Calama, ao lado do Shopping, Porto Velho Shopping, onde a população tem ligado o programa do Fogaça e reclamado que vem até aqui e encontra esse parque fechado. Já tem 2 anos que as pessoas vêm aqui procurar um lugar para poder passar uma tarde de lazer, fazer uma caminhada, e infelizmente se encontra fechado. Como vocês estão vendo aqui, está no cadeado. Não está liberado ao público, porque tem aqui no portão um comunicado aqui dizendo que está fechado para reforma. Tem também aqui esse comunicado dizendo aqui que é por tempo indeterminado. Bom, se é correto, não se sabe, mas uma obra que não tem um tempo determinado para terminar é meio complicado. A gente vai procurar se informar com o diretor-presidente da Indu para saber o que está acontecendo, porque aqui diz que a Indu é a empresa responsável pela obra aqui do Parque da Cidade. Está todo estourado. Esse aqui é o asfalto da pista de caminhada aqui do Parque da Cidade. Então, como a gente tem falado na matéria, a única secretaria que está trabalhando aqui dentro do Parque da Cidade até o presente momento, que a gente está vendo fazendo algum serviço aqui dentro, é a Indu, que é a empresa de iluminação. Isso tem 2 anos que está fechado para reforma. E até agora não tem nem previsão para entrega da obra. Continua tudo abandonado, sem uma previsão para a população de Porto Velho receber novamente de volta aqui o parque de diversão, parque da cidade aqui em Porto Velho. Essas pedrinhas de paralelepípedo aqui, o calçamento aqui que tinha, foi toda tirada aqui do local para poder a Indu fazer a parte de iluminação que ficava por debaixo aqui desse calçamento. E aqui vai ser substituído agora por concreto. Não vão mais colocar de volta esse material que era usado aqui. Não vai mais ser usado. Vamos colocar agora concreto. E a gente vai procurar agora então o presidente da Indu para ele falar para nós se tem um prazo para entregar essa obra por parte da Indu. Que na verdade não é só a Indu que tem serviço para fazer aqui, mas a gente vai falar com o presidente para ver o que ele fala para nós. Essas são as condições que se encontra aqui o Parque da Cidade. Há 2 anos atrás foi fechado o Parque da Cidade para reforma e até o presente momento não tem nada concluído. A Indu, empresa de iluminação pública do município de Porto Velho, está fazendo aqui a sua parte. Como vocês estão vendo aí, está aí o pessoal da Indu trabalhando, mas até o presente momento é a única empresa que se encontra trabalhando aqui dentro do Parque da Cidade. Temos aqui o asfalto da pista de caminhada, que já foi refeito e
como dá para ver, já está tudo estourado antes de entregar a obra. O asfalto já tem que ser feito de novo, porque já se acabou. Estou trocando a iluminação, toda a iluminação aqui do parque da cidade. E mexendo também aqui com a parte da pista aqui. Estamos fazendo uma reforma aqui. Não se sabe quando vai terminar. Os relatos que a gente ouve aqui dentro é que vai ser feita uma licitação para uma outra empresa fazer uma reforma geral aqui no parque da cidade. Após a gente ter ido até o parque da cidade, mostrando a realidade para a população de Porto Velho, a gente veio até a Indu para conversar com o diretor-presidente da Indu, pessoa responsável pela iluminação pública municipal de Porto Velho e também agora da reforma da iluminação que está tendo no parque da cidade, para ele explicar para nós até que pé tá, até quando vai ser resolvido e se tem um prazo para essa obra terminar. Vamos lá falar com ele para ver. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Então, pessoal, essa aqui, me disseram que é a rua Tucupi, no loteamento Parque Amazônia, bairro Mariana. Aqui ao lado é a Escola Eli Bezerra. E nós estamos com esse trajeto aqui para chegar até a creche nessas condições. Pedimos, né, aos órgãos competentes que tomem providências, porque são muitas famílias que precisam transitar, que precisam trazer seus filhos para as escolas, né? Nós temos uma escola de ensino fundamental, de primeiro ao quinto ano, e temos a creche. Olha a situação dessa rua. Temos a creche Eduardo Valverde, sem condições, gente. Olha isso. Sem condições. Olha. Ó, aqui a creche, ó. Ó. Sensibilidade aqui aos pais está horrível. Aí tem essa outra ruazinha aqui também, que não tá muito boa, mas que tá menos ruim que aquela que a gente estava passando, tá? Então essas ruas aqui próximas à creche, que levam os pais, as crianças até a creche, elas precisam estar em condições de trajeto, gente. Tá horrível. As crianças já chegam na escola já sujas de lama, né, com os calçados sujos, com as pernas sujas de lama. Ó, isso aqui também, ó. Essa daqui, se eu não me engano, é a Higienópolis. Que o asfalto dela ficou ali antes daquele córrego que tem. Tá bom? Então nós pedimos às autoridades que tome providências. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Alô, Fogaça, aqui é o Manuel, aquele que trabalha no Jornal Tomadeira há 15 anos. Nós estamos aqui na Raimundo Cantuário com aqui na Raimundo Cantuário, na esquina que vai para o Orgulho do Madeira, aqui com a rua Jussara. Aqui tá uma porcaria, Fogaça. Então vocês que estão aí no comando, vamos ver a gente fazer alguma coisa aqui, ó. A gente não tá mais podendo vender nada. Pode nem andar na rua aqui, ó. Como é que tá aqui a rua? Olha como é que tá a vida ali. Isso aqui é porque a chuva foi ontem, né? Foi ontem a chuva. Se fosse hoje, amanhecesse o dia, como é que nós tava passando? Quando é que chove? Como é que fica aqui? Quando chove aqui, nós temos que ter um barco, Fogaça. Aqui, ó. Aqui, ó. Uhum. E a gente tá aqui reivindicando isso aí pra vocês. Senão não vai ser problema. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Estamos
estamos aqui na rua Canidé, com Pirituba, bairro Ayrton Senna, zona leste de Porto Velho. Moradores têm ligado o programa do Fogaça para denunciar esse terreno aqui que está abandonado já tem algum tempo. E dizendo os moradores que esse terreno é da prefeitura. Isso aqui foi um terreno que foi reservado para fazer uma creche aqui no bairro. E olha as condições que se encontra esse terreno com esse matagal nessa altura. O morador revoltado pede que o poder público possa estar fazendo a limpeza desse terreno aqui, construindo a creche que é tão sonhada aqui pela população aqui dessa região, que espera ansiosa para que um dia isso aconteça. Mas até lá, então, que pelo menos mantenha essa área de terra aqui limpa, pois traz prejuízo aos moradores e risco pelo tamanho do mato que está aqui. Fica aí o pedido dos moradores aqui do bairro Ayrton Senna, da rua Pirituba, com rua Canidé. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Muito bem, hoje, 1º de fevereiro de 2022, recomeço dos trabalhos legislativos na Câmara Municipal de Porto Velho. Quero aqui convocar a população porto-velhense para que use o nosso gabinete, nos ligue, passe mensagem através do WhatsApp 69992 31, que é o linha direta para você falar no nosso gabinete. Receba também os nossos assessores nos bairros do nosso município. Estamos vendo as demandas do município, a demanda dos bairros, para que junto você e o vereador Fogaça podemos melhorar a vida do cidadão porto-velhense. Valeu, pessoal! Cadê o compadre? O padre, ele foi caçar, ó. Foi caçar? Mas vai demorar, compadre? Acho que vai. Rapaz, eu tava olhando ali, a senhora também é bonita, compadre. Eu queria dar uma namoradinha com a senhora, ó. Espera ele chegar aqui, eu falar isso pra ele. Não fale pra ele não, tá bom? Não fale nem que eu vim aqui não, pelo amor de Deus. Esqueça que eu vim aqui, por favor. Eita, mano. Ei, mulher. Viu o compadre saindo daqui, o que que ele queria? Queria nada não. Mentira. Mas ele tava aqui, mulher. Ah, ele queria seu facão pra caçar. É? Ah, o compadre não pode ficar sem um facão, não. Vou lá atrás dele, ó. Ei, compadre! Cessado! O quê? Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E chegamos ao final do programa do Fogaça. Obrigado a você, de todos os bairros, cidades do interior de Rondônia e da capital, pela sua audiência. Voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir. Valeu, pessoal, um abraço a todos.